E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Neste vídeo, eu vou falar um pouquinho sobre trilho de trem sendo usado em estrutura metálica. Pode? É conveniente? É inteligente? Compensa? Eu tirei essa foto aqui na cidade que eu moro hoje, que é Pindamonhangaba, e a gente tem algumas estruturas aqui sendo utilizadas com trilho de trem. Nesse caso, mais de cercamento. Mas é comum nós vermos em mataburros, em algumas pequenas estruturas. Trilho de trem é muito usado para estaca de fundação, inclusive trilho de aço foi a primeira estaca metálica de fundação. Eu tenho aqui uma foto de uma função original do trilho de trem, que é uma superestrutura ferroviária, onde o trilho ele é o principal elemento. O trilho de aço carbono aqui ele é o principal elemento. Ele serve como guia e como suporte das rodas do trem. Então, ele é apoiado aqui em cima dos dormentes, e os dormentes se apoiam no lastro. Quando esse trilho já perde a sua função de uso na ferrovia, seja por desgaste, seja por ruptura, seja por empenamento, ele acaba sendo utilizado em algumas situações para estruturas metálicas. O trilho ele tem a parte de cima que é o boleto. Esse boleto é uma massa concentrada, né, que ele vai servir aqui como suporte para a roda, vai suportar o carregamento aqui vertical e também transversal, principalmente quando eu estou com o trem em curva, eu tenho um esforço tangencial transversal aí, que por sua vez vai tentar solicitar e promover a instabilidade da minha alma, que é o elemento de conexão entre o boleto e o patim. O patim, ele é a base do trilho que vai estar apoiado no dormente, vocês podem ver aqui, ó. Ele tem estes elementos de ligações, vai apoiar no dormente para transferir estes carregamentos. Então o trilho, ele funciona como uma viga contínua, que suporta todo esse elevado carregamento do trem, dos vagões, e também serve como guia para este trem. Neste caso, eu tenho o trilho aqui como uma cerca, um cercamento, só que a parte do patim por cima, o boleto embaixo, e também as colunetas aqui para impedir o acesso das pessoas à linha férrea que está aqui. E também tem um poste, se você for ver aqui, este poste aqui também é feito de trilhos. Trilhos que foram desgastados, né, no uso aqui, foram reaproveitados aqui para este caso. Aqui vocês podem ver que o trilho está invertido, e eu vou explicar por quê, tá? Ele está invertido, porque eu tenho a parte do patim e a parte do boleto. O que é melhor, colocar o boleto por cima ou o boleto por baixo? Então a gente vai falar um pouquinho sobre isso. Quem já foi em Campos do Jordão, que também é perto aqui de Pindamonhangaba, aqui na região do Vale do Paraíba, em São Paulo, já passou, geralmente, se for, não tiver medo, já andou com o teleférico e pode perceber que isso daqui também é trilho. Isso são trilhos que foi feito um sistema treliçado aqui de suporte para os cabos, tudo soldado. Então o trilho ele pode compor estruturas, mas ele tem grandes inconveniências. Primeiro porque ele não é feito para isso. Ele não é feito para se tornar uma estrutura metálica. Mas também não vou falar que não pode utilizar. Por quê? Ele tem um aço muito resistente. Ele tem alguns tipos de aço prescritos à norma 7590 NBR, que é a norma de trilhos, né, que caracteriza o elemento. E ele vai ter aqui o mais básico, o aço carbono do tipo 3, que vai ter uma tensão de tração de 880 MPa mínima, um alongamento de 10%, e um escoamento mínimo de 420. Tá? Além disso, uma dureza superficial, porque ele está submetido ali ao contato com a roda do vagão. Então ele é um aço muito competente. Ele está além dos aços usuais na construção metálica. Se eu pegar aqui a 8800, eu parto de um A36 de 250 MPa de escoamento até um aço com 450 MPa de escoamento máximo. Isso daqui está sendo revisto, pelas conversas da norma, isso aqui vai aumentar. Mas eu fico ali entre 250 e 450 de tensão de escoamento, além das outras questões de a relação entre tensão de escoamento e ruptura e alongamento. Então, se eu pegar um tipo 3 aqui, eu já tenho um aço bastante competente. Então, ele é inconveniente, não é feito para estrutura metálica, mas tem um aço muito bom, tá? Muito resistente. A seção transversal dele é ruim para ligação e para comportamento estrutural, porque tem a inércia baixa e um peso do metro linear muito elevado. Geralmente, os mais utilizados são esses TRs aqui, que é o tipo de trilho TR37. Este número ele representa aproximadamente a massa nominal. Né? Tal como eu botei lá na nomenclatura do perfil W250 por 22,5, que 22,5 é o quilo por metro linear. Então, eu tenho aqui a massa linear dele, TR45, 44,64 quilos por metro linear, que é a massa desta viga. E aí, eu vou perceber aqui que eu vou ter o meu momento de inércia em torno do eixo principal,
uma área de extensão transversal, isso por TR50, que pesa 50,3 quilos por metro linear. E vou ter o módulo de resistência do boleto e o módulo de resistência do patinho. O que é isso? Uma propriedade geométrica da seção transversal que me diz o quão resistente aquela fibra acima da linha neutra ou abaixo da linha neutra, que é o eixo neutro aqui, é resistente à flexão. Então, o módulo do boleto ele é mais baixo que o módulo de plástico ou elástico do patinho. Tá? Então, por isso que naquela viga anterior, naquela foto anterior aqui, ó, eu coloco o boleto para cima, tal como se fosse uma viga aí de concreto protendido de ponte. Porque como eu tenho a mesa mais larga e eu tenho mais área acima da seção transversal e mais longe do centro geométrico, eu tenho um módulo elástico aqui maior. E aí é interessante que eu coloque esta região na região comprimida de um elemento fletido, seja de viga ou seja de uma coluna. Porque colunas, por exemplo, aqui eu tenho uma coluna que divide de trilho. Aqui eu tenho uma carga, isso vai estar flexo ou comprimido. Ao lado da fibra que está comprimido, você coloca a região que tem um módulo elástico maior. Então é isso que a gente faz com o vigamento. Tá? Então por isso que ele é um perfil monossimétrico, né? A simetria só em torno do eixo vertical aqui, e o lado que eu tenho maior quantidade de massa, de área da seção transversal, colocarei na fibra comprimida. O que eu vou fazer agora é ir para o modelo numérico para provar isso para vocês. Bom, aqui no FIA eu tenho duas situações. Dois postes, tal como aquele da foto que eu mostrei, onde aqui eu estou com um boleto para cima e no outro poste eu estou com um boleto para baixo. Tá? Então, um boleto para cima, o outro boleto para baixo. Aqui o boleto está na parte interna e aqui o boleto está na parte externa. Como eu tenho um carregamento aqui na ponta, eu tenho essa fibra interna aqui da minha seção transversal comprimida. E a externa, né, tracionada. A mesma coisa aqui. Então, a 8800 não tem uma norma para dimensionar a flexocompressão a uma seção transversal de trilho de trem. Mas como é tudo muito compacto, e a americana, dá para a gente dimensionar pela americana, mas como é tudo muito compacto, eu posso ir mais ou menos pela carga de flambagem elástica, que oriunda lá da carga crítica de Euler, e fazer uma análise nesta linha. Aqui eu vou fazer pela norma americana. O FIA tem algumas seções pré-determinadas de trilhos. Se não tiver, você consegue inseri-las aqui pelo software. Esse TR é o TR50. Então, a primeira coisa que eu vou pegar aqui é as tensões provenientes deste elemento. Então, no meu poste do lado esquerdo, eu tenho meu boleto externo, na região tracionada, tá? Porque eu tenho um carregamento aqui. Então, eu vou pedir minha tensão, minhas tensões atuantes aqui, e eu vou perceber que azulzinho comprimido, vermelho tracionado, a minha região comprimida aqui, ó, está chegando a 1,3 toneladas por centímetro quadrado e a minha região tracionada lá 1,48 toneladas por centímetro quadrado. Isso, como a minha região do patinho está interna e está aqui na região comprimida, é a melhor situação que eu posso colocar este elemento. Tá? Do outro lado, quem está do lado interno comprimido é o meu boleto. Então, se eu pedir a tensão aqui desta região, o meu patim, que agora está na região tracionada, ele está com 1,28 toneladas por centímetro quadrado e o meu boleto está com 1,54 toneladas por centímetro quadrado. E o boleto é onde tem, acima do centro geométrico, é onde eu tenho menos área, na região comprimida, e é o que eu quero evitar. Então, existem jeitos mais inteligentes de você posicionar o seu trilho de acordo com as tensões que estão atuantes na minha seção transversal. Isso, consequentemente, vai resultar, como eu tenho o patinho aqui na região comprimida, esta deformada vai ser menor que a outra. Se eu for verificar isso daqui no cálculo de estado limite último, eu posso fazer com a minha norma americana aqui neste caso, e aí eu vou verificar que para este carregamento, para estados limites últimos, e como eu estou aplicando uma carga aqui de 1,5 toneladas nessa ponta aqui para um TR50, eu estou utilizando 72% do uso de reserva resistente. E isso também vale para os dois, tá? O que muda um pouco é somente a distribuição de tensões e deformadas se eu posiciono o patim na região comprimida ou o patim na região tracionada. Bom, pessoal, é isso. Espero que vocês tenham entendido as diferenças como utilizar o trilho e as conveniências e inconveniências deste elemento para estrutura metálica.
Um abraço e até mais.